Olá! Neste vídeo você vai ver o resumo do capítulo que vai para o ar no próximo dia 22 de fevereiro, na quarta-feira da novela Vai na Fé. Fortes emoções, confiram aí! Kate tem uma sugestão para ajudar Theo enquanto Jennifer descobre que Sol tatuou o mesmo desenho que o ex-namorado. Theo consegue deixar o restaurante sem ser notado por Ben ou Lumiar, e Kate exige que ele a acompanhe em casa. Hugo informa Orfeu que Theo está no bairro e pede para que ele mande um recado para o vilão. Jennifer escuta Sol e Marlene conversando sobre o pai biológico dela. Lumiar tenta persuadir Ben a processar a seguradora sem envolver a família de Sol, mas ele se recusa, deixando-a irritada. Jennifer, Yuri e Bella saem vitoriosos em um debate universitário. Giga ataca Fred nas mídias sociais. Ben liga para a casa de Sol, mas Marlene suspeita de fraude e desliga. Jennifer mostra uma foto para Lumiar e pede sua ajuda para descobrir a identidade do seu pai biológico. E para ficar por dentro das próximas emoções da novela Vai na Fé, se você não é inscrito aqui do canal, inscreva-se agora e ative o sininho das notificações. Até o próximo vídeo!